Taca. Fala galera, beleza? Aqui é o Bernardo. Óbvio, no vídeo de hoje eu vou estar jogando Roblox. O jogo é Animais Capturam Bandeira. Vai ser 2 partidinhas. Vai. Animais Capturam Bandeira. Eu vou sair aqui pra ver. Tem que sair aqui pra ver. Sempre eu sou meu. Mas dessa vez eu vou ser como escolhido pelo frente. Eu vou ser elefante agora. O elefante é muito grande, não dá pra ver muito tempo. Nossa, o dia que eu tô jogando nas ruas do pé, o dia que eu tô jogando nas ruas do pé.
aqui. Essa é a última partida. Eu preferi essa daqui que pesou. Quando eu fico na equipe vermelha, a equipe azul que vence. Quando eu fico na equipe azul, a equipe vermelha que vence. Você está torcendo. Não vale torcer por favorito, não. Gente, esse é o vídeo. Tchau. Peraí, deixa eu desligar o vídeo. Tchau. Tem que esperar o comercial aqui. Tchau.